Estamos de volta à TV Novo Tempo para mais um programa Evidências, que, como você sabe, sempre busca fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. Xenófanes foi um antigo pensador dos gregos que, criticando as ideias religiosas de sua época, escreveu: "Os etíopes dizem que seus deuses são negros, com o nariz achatado. Já os trácios dizem que seus deuses têm olhos azuis e cabelos ruivos. Se um boi, um cavalo ou ainda um leão tivessem mãos e pudessem desenhar ou talvez esculpir como os homens, então os cavalos desenhariam seus deuses como cavalos, os bois como bois, e cada um faria corpos para os seus deuses conforme a sua própria semelhança." Embora seja verdade que muitos fabricaram os seus próprios deuses ao longo da história, o Deus da Bíblia é muito grande para ser simplesmente o produto de uma mente humana. Veja, por exemplo, o caso de Jesus Cristo. De acordo com o famoso filósofo Jean-Jacques Rousseau, os evangelhos têm traços de verdade tão grandes, tão impressionantes, tão perfeitamente inimitáveis, que o seu inventor teria de ser maior e mais espantoso que o seu próprio herói. Em diversas passagens, a Bíblia refere-se a Deus chamando-o de Pai. Foi Jesus praticamente que deu combustível a esta forma de tratamento. Contudo, chamar Deus de Pai pode implicar num fato um tanto complicado. É que para muitos hoje, a figura de Pai representa ausência, abandono, falta de autoridade. É uma pena que muitos não exerçam com amor e sabedoria a função paterna. Isto pode gerar uma distorção e até mesmo uma rejeição da palavra pai. Em alguns casos, o problema chega a ser tão sério, tão grave, que atinge o campo da violência. Não apenas de pais contra filhos, mas também de filhos contra pais. Espero que até o final desse programa possamos resgatar, através da imagem de Deus, uma figura positiva daquela palavra tão desgastada, a palavra pai. Muitos, é claro, se relacionam bem com seus pais e que bom, por isto não terão dificuldades com o assunto. Outros certamente terão. Seja como for, todos nós, indistintamente, temos o desejo, a carência ou até mesmo a necessidade de ter uma figura verdadeiramente paterna em nossa vida. Mas, falando em Deus, como podemos conhecer intimamente esse Pai Celestial? Esta busca envolve um paradoxo. É que Ele, Deus, por sua imensidade, sua grandiosidade, não pode ser conhecido. Mas o ser humano é, ao mesmo tempo, convidado a conhecê-lo. Exatamente. Veja o que está escrito aqui na Bíblia, no Evangelho de João, capítulo 17, versículos 1 a 3. Depois de dizer isto, Jesus olhou para o céu e orou: Pai, é chegada a hora. Glorifica o teu Filho para que o teu Filho te glorifique, pois lhe deste autoridade sobre toda a humanidade, para que conceda a vida eterna a todos os que lhe deste. Esta é a vida eterna, que te conheçam o único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo a quem enviaste. Porém, como eu disse, esse convite ou declaração de Jesus envolve um paradoxo, pois vários outros textos, também bíblicos, falam da impossibilidade de conhecer a Deus. Você pensa que pode descobrir os segredos de Deus e conhecer completamente o Todo-Poderoso? Jó 11, verso 7. Essa foi uma pergunta retórica feita por Zofar ao patriarca Jó. E se você estivesse no lugar dele, que resposta diria? O livro dos Salmos também possui várias letras de antigas músicas afirmando que nós não podemos compreender a grandeza de Deus. É o caso, por exemplo, do Salmo 145, verso 3, que diz: "Grande é o Senhor e muito digno de ser louvado. A sua grandeza é insondável." O Salmo 147, verso 5, também diz: "A sua sabedoria não pode ser medida. O seu conhecimento", diz o Salmo 139, "é tão profundo que não podemos entendê-lo." O apóstolo Paulo, campeão da fé cristã,
também confessou de maneira maravilhada o seguinte: como são grandes as riquezas de Deus, como são profundos o seu conhecimento e a sua sabedoria. Quem pode explicar as suas decisões? Quem pode entender os seus planos? Romanos 11:33. A resposta para todas essas perguntas retóricas é que ninguém jamais pode conhecer a mente de Deus. Isto o apóstolo Paulo diz no verso 34. Aliás, o próprio Deus confirma isto que os profetas escreveram. Ele disse através do profeta Isaías o que está justamente registrado aqui: assim como o céu está acima da terra, assim os meus pensamentos e as minhas ações estão muito acima dos seus. Isaías 55, verso 9. No entanto, insisto, Deus quer que nós o conheçamos. Eu vou repetir para você as palavras de Cristo, agora na versão de João Ferreira de Almeida. E a vida eterna é esta, que te conheçam a ti, que és o único Deus verdadeiro, e conheçam também a Jesus Cristo, que enviaste ao mundo. João 17, verso 3. Por fim, Paulo, mais uma vez Paulo, afirma que devemos conhecer a Deus mais e mais. Colossenses 1, verso 10. E então, como resolver esta aparente contradição entre não poder conhecer a Deus e dever conhecer a Deus? A solução é simples. O ser humano sozinho não pode jamais alcançar a Deus. Mas então Deus se revela ao ser humano. E de que modo? Há pelo menos quatro formas, quatro maneiras básicas de Deus se revelar ao homem. Primeiro, a natureza. O céu anuncia a glória de Deus e nos mostra aquilo que suas mãos fizeram. Isto foi reconhecido pelo poeta Davi no Salmo 19, verso 1. Paulo diz que o ser humano não pode dar desculpas, porque desde que Deus criou o mundo, as suas qualidades invisíveis, isto é, o seu poder eterno e a sua natureza divina, têm sido vistas claramente. Romanos 11:21. O famoso teólogo suíço Karl Barth criticava o valor da natureza como meio de entender a Deus. Ele apenas valorizava o Evangelho, e isto é compreensível, pois sabemos que a natureza é uma revelação imperfeita e incompleta, e também sabemos que a religião natural não funciona para salvar o ser humano. Mas a ideia de Karl Barth não deve ser exagerada. Afinal, como negar que a inteligência e o poder de Deus não são evidentes nos astros, na natureza e em todo o universo? Agora, como eu disse, trata-se de uma revelação incompleta e limitada. Esta revelação da natureza apenas nos diz que fomos criados e fornece um ou outro possível detalhe sobre esse Criador, mas não nos garante, por exemplo, a qualidade do seu caráter. A análise de um quadro pode demonstrar a existência de um pintor e até sugerir que ele fosse melancólico ou alegre. Ainda assim, nos surpreenderá com a descoberta de que o autor era um maníaco chamado Adolf Hitler. Do mesmo modo, a criação não me diz se Deus realmente me ama, não me diz muita coisa do caráter dele. Aliás, a presença de algumas anomalias na natureza pode até sugerir que o Criador seria um sujeito cego ou desastrado, pois criou as coisas com defeito de fabricação. É por isto que precisamos de um outro canal da revelação divina, algo que nos convide a entender não apenas a existência do Criador, mas a sua história. É aí que entram as Escrituras Sagradas. Se a natureza é a revelação geral de Deus, a Bíblia é a sua revelação especial. Deus falou ao ser humano através da profecia, Hebreus capítulo 1, verso 1. A Bíblia é o referencial escrito do caráter do Pai. Ela não esgota tudo sobre Deus, mas o que apresenta a respeito dele é verdadeiro e deve ser incorporado por cada um de nós. E o mais importante, ou o mais interessante, é que essa revelação foi dada em linguagem humana. Isto mesmo, uma linguagem humana de modo que até crianças possam entender as verdades divinas.
O escritor Philip Yancey, autor do livro Alcançando Deus Invisível, escreveu: Por que Deus me ama? A Bíblia responde a esta profunda questão com uma palavra incomparável: graça. Deus ama em razão do que Ele é. Não que eu tenha feito algo para merecer. Deus não pode deixar de amar, pois o amor define a sua natureza. Lindo, não é mesmo? Agora, para entender tudo isto, precisamos ainda de outra atuação de Deus. É aí que entra o Espírito Santo. Paulo argumenta que, assim como nós conhecemos a nossa mente e as coisas da nossa esfera, o Espírito Santo conhece a mente de Deus e as coisas da esfera divina. Não é pela inteligência humana que entendemos a Deus e seu plano para nós, mas é pela revelação do Espírito Santo. Na verdade, entre os perfeitos, falamos sabedoria, não porém a sabedoria deste mundo, nem dos príncipes deste mundo, porque estão sendo reduzidos a nada, mas falamos a sabedoria de Deus em mistério, que esteve oculta, a qual Deus preordenou antes dos séculos para a nossa glória, a qual nenhum dos príncipes deste mundo compreendeu, porque se a tivessem compreendido, não teriam crucificado o Senhor da glória. Mas como está escrito, as coisas que os olhos não viram, nem os ouvidos ouviram, nem penetraram o coração do homem, são as que Deus preparou para os que o amam, porque Deus nolas revelou pelo seu Espírito, pois o Espírito esquadrinha todas as coisas, mesmo as profundezas de Deus. Pois qual dos homens entende as coisas dos homens, senão o Espírito dos homens que nele está? Assim também as coisas de Deus, ninguém as compreendeu, senão o Espírito de Deus. Ora, nós não temos recebido o Espírito do mundo, mas sim o Espírito que provém de Deus, a fim de compreendermos as coisas que nos foram dadas gratuitamente por Deus. 1 Coríntios capítulo 2, versos 6 a 12. Existe outro agente na divindade que revele de forma clara o caráter de Deus?